guia a nossa caravana, o nosso povo, diante do fogo, da fogueira, da eclipse lunar. Estamos aqui com essa força, esse poder transmutador que traga mudanças à nossa vida. Leve embora todas as maldições, todas as perturbações que têm nos afligido aos nossos corações. Traga ao meu povo a sua força transmutadora, que nesse encanto, esse momento, essa força lunar esteja vibrando com toda a sua força, com todo o seu poder. Ó, grande força elemental do fogo, traga transformação, traga essa vibração às nossas vidas, retirando toda a maldição. Nesse momento, peço que seja cessado todas as dores, todas as doenças, todo o poder maligno que esteve junto a nós, seja de trabalho, maldição familiar, que seja cessado, aniquilado com o poder e a força do fogo, que leve para bem longe todas as perturbações nesse momento, retirando a dor, retirando todo o mal. Caiu um lá. Ó, poder do fogo. Não foi? Queimou. Queimou? Uhum. Esteja nesse momento trazendo o poder, a força da modificação, da transformação lunar no apogeu da lua, que encobre com toda a sua força, que leve o obscuro e traga transparência. Agora vocês parem, fechem os olhos, imaginem o que vocês querem para suas vidas. O poder da transmutação, o poder da energia negativa foi anulado. As maldições, a força negativa do poder da magia negra seja modificado. Optcha. Optcha. Que traga renovação. Pense no que vocês querem. A transformação, a mudança na vida de vocês. Optcha. Optcha. Sobrecaia por cada um diante dessa força que traga nesse momento a sua força, aqueça todos os corações, trazendo alegria, prosperidade, trazendo fartura às mesas, trazendo os amores impossíveis, que seja realizado no seu poder. Optcha! Optcha!